Oi pessoal, estamos de volta com mais um vídeo para vocês. Vídeo esse que vai ser feito com muito carinho, está sendo feito com muito carinho, muito amor, com muita dedicação. Então hoje eu quero falar de um negócio muito legal, muito bacana, pessoal. Quero falar hoje sobre uma coisa muito legal, um sonho que eu estou realizando, porque lá atrás, quando a gente começou com loja, a primeira coisa que a gente pensou em fazer foi o canal de YouTube para poder tirar a curiosidade das pessoas, agregar valor na vida das pessoas, resolver um problema, uma dor que a pessoa tem. E depois, obviamente, né, crescer com as pessoas aqui, trazendo conhecimento, tirar curiosidade das pessoas, tudo que envolve o dia a dia do comércio, produtos eletrônicos. Bom, depois que a gente começou no YouTube, cresceu lá no fundo do coração um desejo enorme de criar uma loja online, uma loja virtual, né? E a gente começou a pesquisar muito na internet sobre lojas virtuais. Quero falar hoje sobre você com loja virtual. Quero falar sobre a nossa loja virtual que está começando agora e tá. Espero que seja sucesso, muito sucesso. Espero não, vai ser sucesso, beleza? Porque toda loja grande, Mercado Livre, Americanas, Casa Bahia, todas grandes começaram pequenas na internet. Hoje são gigantes. Olha o Mercado Livre hoje, né? Movimenta mais de bilhão, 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 bilhão por mês. E começou pequenininha, né? Começou numa garagem pequenininha. A Amazon começou pequenininha, numa garagem. Hoje são bilhões de dólares que movimenta quase que por dia, né? Por semana. Então eu não quero movimentar bilhões de dólares, não. Eu quero movimentar o suficiente que dê para a gente viver. A minha intenção mesmo de criar a loja virtual, eu vou falar com vocês agora nesse vídeo. Fica comigo no vídeo que eu vou falar com vocês rapidinho, um vídeo curto. Por que a gente criou a loja virtual? Para que a gente criou a loja virtual? Com qual a intenção que a gente criou essa loja virtual? Elantromixstory.com.br. Já está no ar, galera. Se liga aí que já está no ar. Fica comigo, valeu! É muito frustrante para um comerciante, quando entra numa loja, uma pessoa que está em busca de um produto há muito tempo, ou alguns dias, ou já passou em todas as lojas da cidade e não achou esse determinado produto. Isso é muito ruim para um comerciante. Dentro da sua área, todo comerciante gosta de ter todos os produtos da sua área para poder atender o máximo de clientes possíveis, entendeu? Mas é muito difícil. Muito difícil você ter todos os produtos na sua área dentro da sua loja. Muito difícil, porque os produtos têm uma rotatividade, às vezes não tem no comércio para comprar, né? Seu fornecedor está em falta do produto, às vezes você não tem condições de encher a loja de produto. Por N motivos, você não, de repente não possa atender a pessoa com 100% de eficácia, né? Em relação a isso, a ter todos os produtos que envolvem o seu segmento, o seu nicho. Beleza, galera? Então, a intenção de criar uma loja virtual é o seguinte. A internet te dá essa possibilidade. A internet hoje é algo fantástico. Você que está querendo começar um negócio e não sabe como e não tem dinheiro, eu quero dizer para você que até sem dinheiro você consegue hoje começar um negócio na internet. É só você pesquisar. E a gente pesquisou, pesquisou, pesquisou e a gente chegou, né, nessa loja virtual. Aí como montar uma loja virtual? O que fazer? Como fazer? Tal. A intenção maior de montar a loja, eu já falei. Eu quero ter uma loja onde o cliente entra e tenha de tudo. Tudo que ele pesquisar na nossa área, ele vai encontrar nessa loja. A minha intenção de criar a loja é essa. Essa é a minha maior intenção. Se não tiver na loja, o cliente pode deixar uma indicação lá na loja, lá uma mensagenzinha. Olha, legal a loja, obrigado e tal, mas eu queria que vocês botassem o produto aí na loja, o produto X na loja. Então ele pode deixar na loja um exemplo lá, né, uma indicação, uma mensagenzinha para a gente poder estar sempre lá renovando o estoque da loja e botando os produtos todos que dá para atender na nossa área, todo tipo de cliente, beleza? Então essa foi minha intenção. Eu ter agregado num só lugar, eu ter num só lugar todos os tipos de produtos e vários modelos de marcas, qualidades diferentes, né? De produtos que possa atender o máximo. Eu quero atender o máximo de pessoas. Por exemplo, hoje você entra no Mercado Livre e encontra tudo que você possa imaginar. Você entra numa AliExpress da vida, num Shopee, num Amazon, e encontra tudo que você possa imaginar. Entendeu? Eu quero que as pessoas entrem numa loja virtual de eletrônicos e encontrem tudo de tudo um pouco que você possa imaginar dentro dessa loja de eletrônicos. A gente está começando pequenininho. Bem pequenininho, entendeu? Mas a gente está com a ideia de crescer lá na frente muito. A gente está com a ideia de ter todos os tipos de produtos de eletrônicos na nossa loja. Agora, no início, a gente está pequenininho, porque tudo se começa pequeno. Não tem condições de abraçar o mundo agora com apenas dois braços. Mas a gente pode crescer com a ajuda de quem entrar na loja, de quem compartilhar conosco as suas ideias, entendeu?
clientes vão estar entrando na loja, vão estar dizendo lá o que eles querem de um produto que de repente não achou em lugar nenhum, mas que a gente possa colocar na nossa loja. Eu quero isso, eu quero ideias. A gente vai trabalhar com essa coisa, com essa parceria de clientes que buscam algum tipo de produto na loja que não achou em outro lugar. A intenção de montar a loja de eletrônicos é para ter todos os tipos de eletrônicos, todos, seja na área de cozinha, na área de beleza, na área de saúde, na área de qualquer tipo de prestação de serviço, qual tipo de comércio. Se for produto eletrônico ou alguma coisa, peças e acessórios que envolva produtos eletrônicos, a gente vai ter na loja. A nossa intenção é ter na loja. Não agora exatamente, porque não se coloca tudo de uma vez só. Eu quero começar com a loja e a gente vê, né, a demanda, como é que vai ser, a procura, como é que vai ser. Eu não quero sair desse segmento, desse lixo que é eletrônicos e acessórios, né, que envolvem produtos eletrônicos. Quero ficar nesse nicho. Quero crescer nesse nicho. A minha intenção mesmo de criar a loja foi de ter uma loja a qual tem todos os tipos de produtos. Beleza, galera? Essa é a minha intenção. E eu convido você para entrar na nossa loja, né? A loja é Eletromix, www.eletromix, Eletromix Story. Eu vou deixar o link aqui na descrição, aqui embaixo na descrição, que você possa clicar e já cair dentro da página. Eletromixstory.com.br. Vocês vão ouvir falar muito desse nome, pessoal. Quem gosta de eletrônicos, quem busca produtos eletrônicos na internet, a gente pretende alcançar essas pessoas, entendeu? Por enquanto, não vamos trabalhar com muita divulgação da loja. A gente vai começar devagarzinho, quietinho, comendo ali pelas beiradas, igual mineirinho, né, que o pessoal fala. Mas a gente pretende mesmo investir em publicidade para poder divulgar a loja e a loja crescer. A gente pretende colocar, é o que eu falei, volto a dizer, eu falei várias vezes no vídeo e volto a dizer, colocar todos os tipos de produtos na loja, todos os tipos de produtos eletrônicos na loja. Então, se você procurou lá um cabo de internet, vai ter um conector RJ45, um conector RG59, um fio, um cabo de antena, um cabo coaxial, um cabo auxiliar, um cabo VGA, adaptadores, conversores, receptores, antenas, tudo que envolva produtos eletrônicos. Beleza, pessoal? Você vai encontrar na loja. Então entra lá, dá uma olhada, deixa a sua opinião, entendeu? Deixa a sua solicitação. Se tiver algum produto que você quer que não tenha na loja, a gente vai colocar para você, para te atender. E outra coisa, valores, vamos colocar valores bacana, bem competitivos com o Mercado Livre, que é o site hoje que todo mundo procura, um site hoje que a galera toda em peso, em massa, está aí buscando. Todos os tipos de produtos que você possa imaginar, está buscando no Mercado Livre. Então a gente está trabalhando com os valores. A gente não quero ficar milionário com o site. Eu quero ter uma loja a qual tem todos os produtos e com valores competitivos, que as pessoas possam entrar e ver, pô, realmente está bacana a loja e o valor é o mesmo valor. E outra coisa, uma coisa bem legal que a gente está conseguindo trazer para nossa loja: todo e qualquer produto da loja, o frete vai ser grátis. Todo e qualquer produto da loja, beleza? A gente vai trabalhar no sistema de dropship. Então eu vou ter milhares de produtos na loja que é de um fornecedor ou de vários fornecedores diferentes. Então a gente fechou o produto, vendeu o produto na loja, a gente paga o produto no fornecedor e o fornecedor manda o produto direto para casa do cliente. Beleza, pessoal? Então é um sistema de dropship que fala. Está se usando muito hoje nos grandes centros. Para você ter ideia, o AliExpress, o próprio Mercado Livre, o Shopee, o Amazon, tem essa modalidade de negócio, dropship. Beleza? Você pode se cadastrar nessas plataformas e botar produtos para vender nessa plataforma. Se você for um fornecedor, um fabricante, ou uma pessoa que queira trabalhar com dropship, aí você tem que pesquisar para você saber como é que faz para começar. Beleza? Existem muitos cursos hoje que você pode comprar, a qual te ensina você trabalhar com o sistema dropship. A nossa loja é toda montada em cima do sistema de dropship. Beleza? Produtos que vêm tanto dos Estados Unidos, como da Europa, como da China, como aqui mesmo do Brasil, de vários fornecedores diferentes. Tudo automático, pessoal. Você comprou, pagou, parcelou. Você pode parcelar até em 12 vezes. E você pagou, a gente manda um ticketzinho para o fornecedor, paga, e o fornecedor manda para o cliente o produto. É muito bacana, muito legal. E a gente está apostando todas as fichas nesse novo negócio. Beleza? Tamo junto. Obrigado aí por ter ficado comigo até agora. E eu indico para vocês: faça aquilo que vocês quiserem fazer.
realiza os seus sonhos, corre atrás dos seus sonhos. A gente está realizando um sonho, mais um sonho, de criar a nossa loja virtual, e a nossa loja virtual já está no ar. Com a ajuda de Deus, em primeiro lugar, e com a ajuda de vocês, eu tenho certeza que vai ser um sucesso, porque Deus recompensa aqueles que se esforçam. Não adianta você querer algo que você não está buscando. Se você buscar e ter fé, vai chegar, vai acontecer, e no tempo dele, eu tenho certeza que você vai alcançar todas as coisas. Obrigado mais uma vez. Quem gostou, deixa seu like. Quem gostou, compartilha o vídeo, compartilha o canal. Vai estar ajudando a gente a crescer. E a gente está junto. Beleza, pessoal? Forte abraço. Que Deus abençoe. Tchau, tchau, pessoal.